Oi meninas, tudo bem com vocês? Neste vídeo a gente vai falar sobre calendário menstrual, isso mesmo, sobre o nosso ciclo menstrual e sobre um aplicativo chamado Flow. Ele é muito fácil de usar, mostra as etapas do ciclo menstrual e eu tô usando ele há um tempinho já e eu gostei bastante do aplicativo e achei que era uma ótima dica para trazer aqui pro canal pra gente falar, né, sobre saúde feminina. Importante deixar claro que você deve sempre usar um método contraceptivo para prevenir uma gravidez indesejada e também para prevenir doenças. O Flow é um aplicativo muito bacana, porém é um aplicativo, né? É uma tecnologia. Eu não recomendo confiar 100% nele porque, né, erros podem acontecer. Então eu não recomendo usar ele para substituir nenhum método, tá? O Flow é um aplicativo gratuito. Ele tá disponível na App Store e também no Google Play para baixar. Com ele é possível acompanhar todo o ciclo menstrual, saber quando você está no período fértil de ovulação, quando você vai menstruar. E para as mulheres que estão grávidas é possível acompanhar todo o calendário, né, da gravidez, da gestação. Quando você baixa o aplicativo, você insere seus dados pessoais de peso, altura, data de nascimento e tudo mais. E aí você insere a data da sua última menstruação e aí o Flow faz todo o cálculo para você, né? Então, além de você se conhecer, você se planeja, né? Não tem surpresa. Se você quer evitar uma gravidez, você vai acompanhar ali no seu calendário quais são os dias ali que você tá fértil e aí, né, você vai agir. Se você tá tentando engravidar, vai ser ótimo também, porque você vai saber os seus dias de ovulação, os seus dias férteis. O Flow indica os dias de maior probabilidade de acontecer uma gravidez e aí então você consegue se planejar e se preparar. E além do calendário menstrual, ele disponibiliza diversos artigos relacionados à saúde feminina. Ele explica as etapas do ciclo menstrual e ele também fala sobre a saúde. E a proposta do Flow é a seguinte: quanto mais você usa ele, mais o aplicativo conhece você. Então, até o momento, o Flow acertou todas as previsões do meu ciclo menstrual. Você consegue monitorar o seu estilo de vida, fazer acompanhamento do peso, do seu sono, do consumo de água, de atividades físicas, da mudança de humor, dos sintomas da TPM, né? Então, tudo isso está relacionado à saúde feminina, que influencia no seu ciclo menstrual, no calendário menstrual, e você consegue ter uma visão da sua saúde usando o aplicativo. Eu não usei nenhum outro aplicativo para poder comparar. Eu já fui direto nele, já vi que ele era bom, já tinha lido sobre ele e falei, vou testar. E realmente gostei, por isso que eu tô compartilhando a dica aqui com vocês. E para quem usa o Apple Watch, como eu uso, ou algum outro desses relógios inteligentes, o Flow importa os dados de atividade física, né? Então você consegue acompanhar os dados ali também nele. O Flow disponibiliza também um acesso seguro. Além da senha que você vai ter no seu celular, o Flow também pode ter uma senha, você ativa nas configurações, que daí só você vai poder acessar o aplicativo e as informações do calendário menstrual. Muitas mulheres estão optando por não tomar a pílula anticoncepcional, embora, né, estão buscando outros métodos contraceptivos, mas eu achei bem interessante esse aplicativo. Eu sempre tomei pílula a vida inteira, então nunca me interessei por acompanhar o meu ciclo menstrual. Mas agora eu achei um aplicativo bem bacana. Eu recebi os dados de uma pesquisa do Sempre Livre. E óbvio, né, a pesquisa afirmava que as mulheres, né, não curtem a menstruação, que acham a menstruação desconfortável. Eu vou pegar aqui alguns dados para falar aqui para vocês. 57% das mulheres se sentem sujas no período da menstruação e 42% se sentem inseguras. Inclusive, eu também não acho a menstruação uma coisa agradável e confortável. Isso influencia bastante nas questões hormonais e questões de humor, principalmente. Eu sinto a TPM também, eu tenho TPM, me dá espinha, aquela coisa, fico toda aí nervosa e tudo mais, mas não tem por onde fugir, né? A gente precisa encontrar meios, formas pra gente amenizar esses sintomas e a gente se sentir melhor, né? Pra melhorar o nosso bem-estar durante esse período. Esse é um vídeo de utilidade pública, então compartilhe essa dica com a sua amiga, com
compartilhe com outras mulheres também que estejam buscando algum aplicativo bacana para acompanhar o seu calendário menstrual. Então eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, que vocês tenham curtido a dica. Vamos continuar a conversa aqui nos comentários, se vocês tiverem alguma outra dica de aplicativo, alguma outra dica para compartilhar, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!